Jesus resumiu a lei mosaica num único mandamento: amar a Deus e ao próximo como a si mesmo, uma conjugação de três amores que pedem especificações. O primeiro, o amor a Deus se desdobra em amor por toda a obra criada, propõe uma percepção mais apurada de sua presença no mundo. O segundo, o amor ao próximo é uma conduta que nos identifica como cristãos, pois expressa muito fortemente o caráter que devemos ter. É a experiência do amor inclusivo, livre, desinteressado. Não se trata de amar somente os amigos, as pessoas que nos são agradáveis. O terceiro, o amor a si, não pode ser separado do amor ao próximo, pois ele acontece no mesmo movimento existencial. Costumamos oferecer ao outro aquilo que em nós é farto. Se tenho amor e respeito por mim, é natural que eu tenha o mesmo pelos outros. A tríade proposta por Jesus não é um conselho somente para religiosos. Ateus também podem viver o mesmo, ainda que o amor a Deus receba outra nominação. Há ateus que experimentam a transcendência nas artes, na vida intelectual, numa ética altamente elevada. Do amor ao próximo e a si mesmo, ninguém está livre. Crentes e descrentes precisam observar o preceito. A vida em sociedade seria inviável se não o fizéssemos. Nós, religiosos, somos o lugar por excelência do testemunho. Se não tivermos disposição para os três pilares do amor, nós precisamos rever a nossa adesão ao cristianismo.